O BBB, quando eu sair, quero 1,5 milhão de seguidores, hein? E aí? Você tinha quantos seguidores antes, você lembra? Uns 4 mil. Mas é o meu Instagram é outro, né? Eu tenho 4 mil, Ah, acho. você tinha 3.787. Adson Nery. E 1,5 milhão era a sua expectativa, né? É porque eu falei com relação ao prêmio, 1 milhão e meio de reais, eu falei que era 1,5 milhão de seguidores. Ah, entendi. Então vamos ver como é que tá. 86 mil. 86 mil e vírgula 2 mil. 86,2 mil seguidores. Esse é o meu, é? É o seu, ó. Ah. Adson Nery, oficial. Ah, a foto do Adbala aí. Melhorou, melhorou. É, gostou? E aí, você esperava essa galera toda com você? Ah, esperava bem mais, esperava bem mais. Esperava bem mais. Esperava bem mais. Ah, tá.